América convoca o seu torcedor para 38 rodadas de apoio incondicional em busca do objetivo principal da temporada. Fala aí, nação americana, vocês estão prontos? Joguem com raça e honrem esse manto verde preto. Tamo de longe, mas tamo junto. Vamos em busca da nossa permanência e a vaga na Sul-Americana. Infelizmente, não podemos estar mais próximos de vocês, mas estamos aqui de longe acompanhando, torcendo muito pelo Coelhão. Agradecer a vocês pelo que fizeram ano passado e tenho certeza que esse ano farão muito mais. Vamos com tudo, vamos com raça e vamos confiar na força do elenco, vamos se superar a cada partida. Tamo junto, conta com a torcida que a gente vai apoiar até o fim. Jogadores do América, vão honrar este manto. Ai, Coelho!